dia, galera, beleza? Estamos aqui nem Ibipeba aqui, fazendo carregamento. Estou fazendo um vídeo aqui para você aqui dessa bonita pastinha aqui, viu? Ok? Aqui tem uma padaria, né? A gente faz lanche. Bem qualificada aí. Casaco, 30 grama aqui, viu, galera? Eu já quero mandar um grande abraço para Inácio, a Risa, a Genô, meu querido e amado irmão David, lá no estado do Pernambuco. Beleza? Tô pro carro. Mostrar aqui a pasta de Ibipeba. Aqui é a pracinha pequena, mas bonitinha, viu, galera? Mostrar aqui pra vocês. Estou fazendo física andando aí. Espero que coqueiro bonito aí. Aí o bicho. Alto é ele, hein? Caminhão ali que para para o povo vir fazer lanche ali na padaria. O povo correndo aí, fazendo física aí. Eu já fiz alguns vídeos daqui. Aqui na Ibipeba, cidadinha pequena, mas bonitinha. O frio tá grande aqui, viu, galera? Tem outra pracinha ali. Fazendo de coisa aqui. Lá o caminhãozão aí, a foto dele aqui.
é o porto. Então valeu, galera. Vai lá, se inscreva no canal e dê seu joinha. Caçambão aqui. Quem não vai descer, eu, mano? Como é?